E fala aí, Gatiz, trazendo mais um vídeo pra vocês. E dessa vez aqui trazendo mais um react. Hoje se adia ao vídeo Edição Dorga CR7 Mito do 9 Games. Hoje eu ia tentar postar pra vocês dois vídeos, porém eu fui fazer exame e eu passei o dia inteiro fora de casa. Acabei de chegar e eu vou estar gravando esse vídeo aqui pra mim amanhã não precisar postar dois e ficar naquela correria. Então eu vou postar um hoje e um amanhã, beleza? Então eu vou reagir aqui no final, dou minha opinião, dou aquela analisada no vídeo e vamos lá. Eu tenho quase certeza que eu vou aparecer no vídeo. Vai ser a primeira vez que eu vou aparecer num vídeo reagindo, né? Que engraçado, cara. Então vamos ver aqui. Eu vi que na descrição tá escrito aqui, ó: te amo, te observação, não sou gay. Que delícia, cara. Bora reagir aqui no final da minha opinião. Deixa eu me ajeitar aqui na tela. E gol. Faz o ovo! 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 Cala a boca! O pai, ele tá indo embora. Faz o ovo! Vamos, moleque! Atividade certo, é o trânsito animal. Esta tuba de visita do Bonisex. Perguntaram ao Dalai Lama: o que mais te surpreende na humanidade? E ele respondeu: lá vem, eu não sei. Eu não sei. Eu não sei. Trolhei! Ai, olha. Ai, meu Deus do céu. Foi igual a cara que eu fiz aqui. Aí eu já vi esse vídeo. Onde é que eu tô? Toma no cu! Vamos, mano. Que sacrifício, meu Deus. Corre. Vamos, vamos, Zé. Isso, vai, vai. Isso, garoto. Ui. Ui. Caralho. Nossa, vai cair em cima do outro. Ah, achei que ia soltar. Ó o pai, moleque, respeito. Kaká, Kaká, socorro, a Anaconda voltou. Calma, moleque. Calma, moleque, calma, moleque, calma, deixa comigo. Eu já vi esse vídeo. Ele vai lutar com a mangueira. Calma! O cara tá muito brisado. Né? Tá morta, ela tá morta. Ai, meu Deus. Última coisa que comeu, manda beijo. Beijo, Leti. Deixa eu chamar minha namorada aqui. Ô, amor. Ai, meu Deus. Nossa, moleque. Que da hora, mano. Se liga, DJ. Esse baile tá uma porra. Fala, galerinha, aqui é o Ostrogildo e olha só, eu tô aqui no final do vídeo desse delícia. Pedi pra vocês passarem no meu canal e também me digam nos inscritos. Então fica aí com um pouquinho dos meus vídeos e do meu trabalho. Tem que reagir um vídeo dele sobre também, a potamografia de São Paulo, os problemas dela decorrentes para o município. Qual a solução que a senhora propõe? Eu não estou sorrindo, não, Marta, estou lhe perguntando. Por favor. Qual é a composição, senhora, do ar atmosférico de São Paulo? Automaticamente. Bom, galera, esse aqui foi o react do vídeo de São Dorga CR7 Mito do 9 Games. Cara, é a primeira vez que eu apareço num vídeo e eu reajo assistindo a eu no vídeo. É meio estranho, mas, mano, muito louco. Eu curti demais ali as duas aparições minhas, né? A primeira eu fazendo, reagindo assim, né, ao vídeo. E foi minha mesma reação aqui também assistindo. E a segunda foi num vídeo que eu respondi as perguntas de vocês, que o cara mandou que eu tinha, a última coisa que eu tinha comido. Eu falei, deixa eu chamar minha namorada aqui. Deixa eu deixar meu like aqui, mano. Dora demais, assisti aquele seu vídeo lá que eu fiz a reação, curti demais. Esse daqui também, mano, a edição muito top. Eu sempre esqueço, mas tem que reagir ao Astrogildo também, que apareceu no final do vídeo, que ele sempre pede, mas eu esqueço, mano.
Então, mano, da hora demais, 9 Games, como eu falei naquele vídeo, seu canal só vai crescer, é muito bom o canal de Dorgas, e graças ao React mesmo que eu conheci seu canal, por isso que eu gosto de reagir, porque eu conheço muitos canais novos que eu, cara, que eu não faço a mínima ideia que existia, que eu provavelmente não conheceria, e eu acabo conhecendo aqui reagindo. E, mano, da hora demais aí, quem quiser, né, botar no vídeo aí, mano. Tamo aí, sabe? Curti demais e é isso. Então, galera, até o próximo. Não esquece, segue as redes sociais, tá tudo na descrição. Tem Twitter, tem Snap, segue tudo aí. É, se inscreve no canal se não for inscrito. Ativem o sininho aí também. E até a próxima. Tchau, amanhã tem vídeo novo. E ainda bem que deu pra eu postar esse vídeo hoje, eu acho. Se estiver assistindo, eu postei. É, tchau.